Os dois irmãos estavam transportando a droga em um carro com placas de pontal do Paraná. Eles foram presos quando pararam em um posto de combustíveis para se encontrar com outro rapaz que foi contratado para ser o batedor levar a droga até Curitiba. Segundo a polícia, os três receberiam 6 mil reais pelo transporte da maconha. A polícia chegou até eles após uma denúncia anônima.